Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Lucas. Tá começando mais vídeo nesse canal lindo, maravilhoso, gostoso. Opa! Bom, mano, o vídeo de hoje vai ser um vídeo com a participação especial, tá ligado? Do meu parceiro e primo Samuel. Mas pera que ele não vai aparecer agora, não, é claro. E, mano, no vídeo de hoje eu decidi fazer uma coisa um pouco diferente do que vocês estão acostumados a ver aqui no canal, beleza? Então, como vocês viram no título, hoje vou mostrar pra vocês, não eu, mas sim meu amigo Samuel, que ele é técnico, ele entende esses bagulho, tá ligado? Então, eu convidei ele aqui pra trazer esse vídeo. Ele vai gravar, vai mostrar o rosto dele, pá, tudo certinho pra vocês, vai explicar. E vai ser o top 5, os melhores celulares... Até faltou fôlego, mano. Os melhores celulares com custo-benefício, ou seja, mais barato... Pra jogar Free Fire, meu parceiro. Então, se você já gostou da ideia, lógico, deixa o like aí e bora pro vídeo. Mano, já quero avisar aqui pra vocês, mano, antes de você dizer, é os melhores celulares, mas como se ele nem entende de nada, tipo, se ele nem joga Free Fire pra saber. Mano, ele já jogou Free Fire, ele é bem experiente no Free Fire, na verdade, ele já evoluiu bastante Free Fire, porém, hoje em dia ele não joga mais, eu acho, tá bom? E o canal dele vai ter na descrição, rapaziada, passa lá que o canal dele é bem divertido, tá ligado? Ele passa umas coisas bem legais, bem da hora, falando de tecnologia, celular. Então qualquer dúvida, mano, vocês podem ir lá no canal dele, beleza? E é isso, acho que eu tinha mais alguma coisa pra dizer, deixa eu ver. E, mano, era bem divertido jogar e gravar com ele, tá ligado? Tem bastante vídeo aqui com ele aqui no canal, de onde ele morria, mano, e eu continuava jogando, tá ligado? Nessa época eu era muito bom, e cara, ele se impressionava muito, rapaziada, com os capas que eu dava, mano. Eu vou deixar o link desses vídeos aí na descrição, é uns vídeos, não é muito antigo, tá ligado? E, mano, eu decidi trazer esse vídeo, mano, porque saí um pouquinho do, tá ligado? Da zona aqui que nós tava, foi trazer um bagulho diferenciado. E, mano, eu não vou botar as fotos dos celulares, tá ok? Tipo, o vídeo dos celulares que ele vai citar. Eu não vou pôr porque vai dar trabalho e vai me dar preguiça. E não vai dar bom, tá ligado? Então, eu não vou pôr aquelas fotos, tá ligado? Mas, bom, meu primo, ele vai falar tudo. A memória do celular, a bateria ser boa. Mano, meu primo é top, tá ligado? Então, ele vai deixar tudo certinho pra vocês. É isso, mano. Eu não vou botar porque eu tenho preguiça. E também eu acho que não é tão necessário, tá ligado? Então, é isso. Mano, espero que vocês gostem desse vídeo, cara, de coração. É um bagulho bem diferente que eu tô trazendo, tá? Então deixa o like aí pra fortalecer nós. E se vocês gostarem desse vídeo, eu posso trazer os piores celulares pra jogar Free Fire, mano. Tipo, que todo mundo acha que é bom, mas é ruim. Não sei, mano. Deixa aí 10 vídeos. Então, bora lá ver o vídeo dele e ver o que ele vai falar, mano. É nóis. Fala galera, meu nome é Samuel e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal do Lucas. Bom pessoal, e nesse vídeo aqui, a pedido do Lucas, estou aqui gravando esse vídeo para dar 5 dicas de 5 smartphones que vai rodar os seus joguinhos top, lisinho, top demais. Bom pessoal, mano, ele continua falando top, mano. É quando... Mano, tipo assim, eu era meio que produtor dele, tá ligado? Ele sempre gravou vídeo mostrando o rosto e pá... E, cara, eu sempre, tipo, era o câmera dele, tipo, produção, tá ligado? E, mano, eu irritava muito eles nos vídeos, mano. Até, mano, tem muito vídeo divertido no canal dele que eu aparecia e tá, e pá, mano. E ele sempre falou muito top, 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 vídeo top, não sei o que top. É isso, mano, bora lá. Bora pro vídeo que tá muito top. Bom, o primeiro smartphone foi um aparelho que eu fiquei inacreditável. Eu fiquei... impressionado com esse smartphone. Ele é o K12 Plus da LG. Bom, esse aparelho aí que vai rodar seus jogos lisinho, leve e solta. Eu testei ele, eu vi que não travou nada, nem um pouquinho, nem... Não travou nada, na verdade. Ele não travou nada, não teve nenhum travamento. Ele tem um gráfico muito bom e tem um custo-benefício impressionante. Você vai encontrar aí 600 a 700 reais. Agora, no momento, está caro. Você vai aí encontrar por uns 800 reais, mas isso não importa. Bom, aí as pessoas perguntam, Samuel, como é que você sabe se o aparelho é muito bom mesmo? Você já testou? Bom, eu já testei, eu já joguei nesse aparelho. Um aparelho muito bom, impressionante, muito bom mesmo. Tem um gráfico sensacional, tem uma jogabilidade muito boa. Não vai travar, não vai lagar, não vai lagar. Impressionante, ele é sensacional ainda mais em jogos de tiro.
Bora pro segundo aparelho. O segundo aparelho é, agora vamos ir para a Motorola. É um Moto G8 Play. Esse aparelho foi lançado no final do ano passado, início desse ano. Um aparelho já top de linha não. Intermediário. Um aparelho intermediário. Ele tem um aproveitamento de tela muito bom. É uma tela grande, uma tela não, é uma tela AMOLED. Tem uma qualidade de imagem muito boa. Gráfico muito melhor do que o K12 Plus. E ele tem um gráfico muito bom. Ele não vai lagar, não vai travar. Eu acho que se você quer ter um aparelho muito bom, mas quer economizar e ter um aparelho muito bom para jogar, gravamento de vídeos, pega o Moto G8 Play. Ele é só R$200 a mais, mas aí você vai juntando com o tempo que você irá conseguir, ok? Esse aparelho ele tem 64GB de memória, 4GB de RAM, ele fornece aí um processador de 6, 13,5 da Qualcomm, o Snapdragon, e vai rodar esses jogos perfeitamente, não vi lagar. Ele tem um design muito bonito, uma tela LCD, não é AMOLED nem Full HD, é uma tela de 5.5 polegadas, uma tela inteira. Ele tem um notch na frente, um notch gota, que eu acho muito bonito. Atrás tem três câmeras, uma câmera tripla com fotos muito boas, entendeu? Você que é streamer, quer pegar um aparelho tanto para gravar, tanto para jogar, para fazer uns vlogs, ele é perfeito. Em caso de bateria, ele tem uma bateria melhor do que a do K12+. A do K12+, é 3.200 mAh. Já o Moto G8 Play, ele tem 3.900, chega até 4.000 horas de bateria. Você vai ter um dia inteiro jogando, usando o seu celular diariamente, sem precisar colocar na tomada. Então, mano, vocês podem perceber aí que meu primo, ele continua gaguejando, que só miséria. Quando eu ia gravar, mano, ele gaguejava demais, ainda continua, mas isso é questão de tempo, né, então. E o celular que eu tô esperando que ele fale ainda não veio, né, mas não sei se vai vir não, o celular que eu tô esperando que ele fale aí, que é um celular que é muito barato. Lembrando, esse vídeo daqui é pra você que, sei lá, não tem muita condição, ou é mão de vaca mesmo, né, não sei, é. Bora pro terceiro smartphone. O terceiro smartphone é um celular mais antigo, é o Moto G7 Power. Aí você me pergunta, Power? É, Power, é o Power. Aí você já lembra, Power? Bateria, então, pois é. Bateria desse smartphone, você vai usar ele o dia todo, conseguir jogar o tempo todo. Você que é streamer, precisa do celular pra trabalhar, pra estar jogando, gravando vídeo, ele é essencial. Ele tem uma bateria de 5.000 mAh que vai te ajudar a deixar o dia inteiro sem carregar, sem ir na tomada, entendeu? Pode deixar aí dois dias ele vai ficar 2 dias sem ir na tomada, se você for usar diariamente, mas você jogando o dia inteiro, você consegue usar o aparelho jogando perfeitamente. De acordo com gráficos ficam muito bons, muito bonitos. A tela dele é uma tela, não é uma tela AMOLED nem Full HD, ela é uma tela LCD. Mas tem uma resolução muito boa, tem uma qualidade de imagem muito boa, um gráfico muito bom nos jogos, como Free Fire, PUBG e Call of Duty. Você vai conseguir jogar seus joguinhos perfeitamente. Ele tá na faixa de preço hoje em dia, ele deu uma aumentada desde o dia do lançamento dele. Ele lançou por 900, acho que até R$1.000. Hoje ele tá nessa faixa, ainda permanece nesse valor. Você consegue ainda pegar em algumas lojas, vou deixar link na descrição do vídeo. E você consegue pegar ele por uns 990 até R$1.000. Já o Moto G8 Play, que eu esqueci de avisar, você encontra aí até R$850, mas eu não tô falando lojas físicas, eu estou falando lojas pela internet, ok? Vamos para o nosso quarto aparelho. O nosso quarto aparelho é Asus. É o Zenfone Max Shot. Esse aparelho tem uma tela grande. Uma tela muito grande. Eu gosto muito de tela grande. Ainda mais vocês. Para jogar, você vai ter um aproveitamento de tela muito boa. Com os seus dedos para poder correr, atirar. É muito bom mesmo. Perfeito. Ele é perfeito. É a tela dele. Ela tem uma tela Full HD. Uma tela LCD. Né? Tem uma qualidade muito boa de gráficos. Não vai lagar, não vai travar. Você vai jogar seus jogos perfeitamente, ok?
um custo-benefício aí, você consegue achar ele por R$700 na loja da Amazon. R$700. Ônibus. Você acha ele aí na loja da Amazon por uns R$700, R$750. Um aparelho muito bom. Hoje tá difícil. É, você pode usar aí tanto um fone com um carregador. Não pode, não use o carregador, pelo amor de Deus. Vai ter uma bateria muito boa, com usabilidade o dia inteiro, você jogando, usando as redes sociais. Perfeitamente, ele tem uma bateria de 3.500 mAh. Não vou falar sobre processador do aparelho, é um processador muito bom. É um Snapdragon 645 da Qualcomm, com 4 GB de RAM, 64 GB de memória. Hoje em dia, um aparelho com 64 GB de memória, 4 GB de RAM, é ótimo para você que está procurando um custo-benefício com um valor mais baixo. Sensacional, é ótimo para você, fica tranquilo. Se está gostando desse vídeo, já vai deixando um like e se inscreve no canal. Link do meu canal vai estar na descrição do vídeo. Não esquece de passar lá, dar um joinha. Vídeo toda semana sobre tecnologia, ok? É isso, meu parceiro. Vamos que vamos, rapaziada, lá no canal. Mano, vamos ver se ele não vai falar o que eu tô esperando aqui, mano. É porque é um celular que é muito bom mesmo pra jogar e um custo-benefício muito bom, cara. Então, vamos ver aí. Agora, pro 5 aparelho, o 5º aparelho e o último, vamos fechar com chave de ouro. É um aparelho com custo-benefício top, câmera boa, bateria boa. O que tem mais? Uma tela perfeita. Não vai travar, não vai lagar. Você vai rodar seus jogos perfeitamente. É o A10 da Samsung. Pô, achei que não ia falar nunca, cara. Mas então, rapaziada, o A10 é o celular que eu mais recomendo pra você comprar se você quiser um celular de custo-benefício. Esse aparelho, que é um aparelho muito popular, que as pessoas compram demais para jogar, para estar usando no dia a dia, como redes sociais, Instagram, Facebook, ainda mais para jogos. Eu vejo muitas pessoas jovens usando ele para jogar na rua. Free Fire ainda mais é um aparelho ideal para jogar Free Fire. Por que eu falo ideal? Ele tem um bom aproveitamento de tela, uma tela grande, tem um notch na frente, notch gota, uma tela grande, uma tela infinita praticamente, e uma qualidade sensacional de tela, uma qualidade perfeita, com um gráfico sensacional nos jogos, não irá travar, não irá lagar, com uma memória de, se não me engano, 32 megapixels e 3 GB de RAM, mas é um perfeito. E bateria 3.200 mAh de bateria, uma bateria boa, vai dar pra você usar ele diariamente. O valor é, você pode achar uns 600, 700 reais, o máximo é R$700 que você acha, beleza? Mas é um aparelho sensacional, muito bom mesmo, super recomendo. Bom pessoal, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, já vai deixando like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho para não perder nenhuma notificação, ok? Temos vídeo toda semana. Pessoal, passa no link na descrição do vídeo, o primeiro link vai estar o meu canal, beleza? Vai lá, se inscreve no canal se você gostou do meu conteúdo. Vai lá, deixa o like e pode colocar um comentário se você está gostando do vídeo. Terá mais vídeos, eu acho, o Lucas vai me falar, beleza? Esse foi o vídeo, espero que você tenha gostado. Vai deixando o like, se inscreve no canal e até a próxima. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado de coração. Foi um vídeo um pouco longo e um pouco diferente. Mas então é isso. Valeu, tropa. Até amanhã.